Boa noite, boa noite, boa tarde, né? Que horas tem no Brasil, gente? São 18 horas, né? Quer dizer, 18 horas e 5 minutos, eu tô atrasada pra nossa live. Mas é tão bom a gente estar aqui, hoje eu tô sozinha, sem hóspedes, tô tão feliz. Tá um calor aqui na Itália, gente, vocês não têm ideia. Peraí, deixa eu botar, antes de mais nada, o meu vinhozinho. Vocês estão escutando a cachorrada aqui dos meus vizinhos? Não, olha só, tá uma bagunça, não sei o que tá acontecendo. Aqui na Itália são 11 horas da noite. Eu acho que deve ter passado um gatinho na frente aqui do portão de casa. Então, tá todo mundo atiçado. Gente, a cachorrada tá que tá. Bom, antes de mais nada, taça na mão, boa noite. É um prazer estar de volta aqui. Eu espero que eles façam silêncio. Eu não sei se vocês estão escutando, mas eu tô. Tá uma bagunça, a cachorrada tá que tá. Bom, tô muito feliz de estar de volta. Enquanto os nossos amigos não entram, deixa eu recuperar meu português, tá, gente? Porque eu falo italiano o dia todo. Então, quando a gente tem que fazer uma live em português, eu fico meio perdida. Saudações, né? aos nossos amigos, a vocês, a minha volta. Tô muito feliz de estar aqui. E essa terça-feira passada a gente teve que pular, né, essa nossa live, a gente teve que um probleminha técnico e não deu pra fazer. Hoje a gente tá de volta e tô muito feliz. Decidi fazer uma live sem convidados, porque o tema hoje é um tema que eu gosto, um tema muito, muito meu, né? Então falei assim, ah, quer saber? Vou fazer ele sozinha pra bater um papinho com os meus amigos. E numa outra terça-feira a gente convida mais um amigo pra conversar com a gente. E pra essa live eu decidi tomar um rosé, porque hoje tá muito quente aqui, gente. Olha, peraí, antes de mais nada, que eu tô com ele aqui na mão, né? Mas tô com vontade de degustar, tô só aqui, né? Enquanto o pessoal não entra, eu vou começar a degustar esse vinhozinho. Então, o rosé é um Irpinia DOCZ. Não é um DOTD, mas é um DOC. É um... É um Irpinia. Eu já tinha começado a beber ali antes. Olha, é sempre um café morta. Sempre do nosso amigo Francesco e da Ilária. Nossos clientes e amigos que eu adoro. Vamos lá, o pessoal tá entrando devagarzinho. Mas até anotei umas coisinhas aí que eu queria falar com vocês, porque tinha tanta coisa. Vamos lá, o que a gente vai falar hoje? Vamos botar um óculos, porque senão eu nem consigo ver quem é que tá entrando. Olha aí, boa tarde, boa noite aí pra galera que vai entrando devagarzinho. E a gente tá aqui hoje pra falar de wine marketing. Então, marketing no mundo dos vinhos. E por que eu escolhi esse tema? Porque tá todo mundo me escrevendo. Olha aí o Cláudio, tá todo mundo entrando devagarzinho. Bem-vindo, gente. Eu sei que o horário tá meio chato, né? O horário tá cedo aí pro Brasil, mas aqui na Itália são 11 horas da noite, gente. Senão eu não chego. Não dá mais pra chegar até meia-noite. Porque antes a live era às 7, né? Aí eu tinha que ficar chorando até meia-noite, mas meu dia começa muito cedo. Aí quando dá meia-noite, gente, eu não tô conectando, meus neurônios assim não batem, né? E aí eu tive que antecipar, porque realmente estava muito tarde. Então vamos lá. E aí os meus convidados também aqui da Itália, eles não conseguiam, ficava muito tarde pra eles. Às vezes eles estavam em outro país e o fuso horário também tava, né, na frente. Fica muito difícil, né? 5 horas começam a ser muitas pra gente. Então, eu tive que antecipar. Então, aí fica um horário meio chato, porque muita gente, 6 horas da tarde, não pode se conectar. E acaba tendo pouca gente. O pessoal acaba assistindo no IGTV. Mas, tudo bem. São ossos do ofício, né? O nosso presidente ainda colocou o horário de verão. Apesar de que vocês estão no inverno. E aí, a gente aqui tá no verão. Ficou 5 horas. Falando em verão, tá um calor danado aqui na Itália e eu sei que aí tá fresquinho. Hoje eu falei com o pessoal de Bento Gonçalves, que me disseram, inclusive, hoje a Rosana me disse que tá um frio danado e que tá ameaçando ser o inverno mais rigoroso aí no Brasil, né? De todos os tempos. Ela disse que, inclusive, ia ter uma sensação térmica de, sei lá, 10 graus abaixo de zero. Não sei se eu entendi bem.
Mas eu não invejo vocês. Apesar de que aqui tá um calor horrível. Mas vamos lá. Do que a gente vai falar hoje? A gente vai falar de wine marketing. Por quê? Porque tem bastante gente me escrevendo, me pedindo para falar sobre esse tema. E eu não sei se vocês sabem, né? Apesar, além da gente, da KDS, da minha empresa, fazer um trabalho bem, bem focado em exportação de vinhos italianos para o Brasil, que é o que a gente faz aqui, né? Minha empresa faz isso, é especializada em exportar vinhos italianos para o mercado brasileiro. Então, a gente trabalha com todas as regiões, com todos os tipos de vinhos italianos para o mercado brasileiro. Eu também sou especializada em... eu também ensino na faculdade aqui na Itália, né? Olha aí, oi Luiz! Viu? Me recuperei um pouquinho do cansaço, né? Acabei de falar isso aqui, o horário tá pesado. Também ensino aqui na faculdade a parte de wine business, com especialização em exportação de vinhos e marketing de vinhos para o mercado exterior. Então, justamente por isso que o pessoal me escreve, me pergunta, pede para falar sobre esse tema. E então eu decidi hoje fazer essa live, eu e eu com vocês, acredito, né? Pois é, ai, o dia hoje foi infinito. Peguei uma meia hora para descansar antes dessa live, só para botar os neurônios no lugar. Então, decidi bater esse papinho com vocês para a gente falar sobre o tema que eu escolhi, foi Wine Business, Wine Marketing, e para falar dos pontos de conexão, os pontos de contato com o nosso cliente, que vão muito além daquilo que é marketing digital, daquilo que a gente está vendo aí nos dias de hoje, que são o foco, né, daquilo que a gente vê cotidianamente é... como vender online, como comunicar online o vinho, mas é na parte final, né? A gente está vendo que tá todo mundo muito concentrado em como propor a venda do produto, né? O produto acabado e a venda online, né? Porque acho que a pandemia nos levou, né? A pandemia nos colocou aí nessa oportunidade, né, nessa oportunidade global e tão rápida que é que é a internet, maravilhoso, isso aí, a gente vai falar disso aí também, mas acabou fazendo com que muita gente esquecesse quais são as bases da comunicação, quais são aquilo que a gente chama dos pilares da comunicação, que vai muito além do vinho, né, gente, porque aí a gente faz um passo para trás e vamos falar daquilo que é a base da comunicação antes de falar dos pontos de conexão com o nosso cliente no mundo do vinho. Os pontos de conexão, os primeiros pontos de contato que nós temos com o nosso cliente. E acabou fazendo sim com que a gente esquecesse que o nosso produto, antes de ser colocado online, antes de ser colocado numa prateleira, numa gôndola, ou até mesmo numa carta de vinhos, ele tem que ser pensado como é que ele vai ser comunicado a nível não verbal, como é que ele vai ser comunicado assim para uma pessoa, para um cliente que não, de repente, que não conhece tanto o vinho, né? Então, assim, se eu que eu digo sempre aqui para os meus clientes aqui na Itália é o seguinte: você quer vender vinho no Brasil, então você pensa que pensa a um cliente que não tem um grande conhecimento de vinhos italianos. Aqui na Itália, todo mundo, os italianos nasceram no berço, né, mundial do vinho, né? Aqui todo mundo conhece vinho, tem uma cultura vitivinícola, uma cultura, tá no DNA do italiano o vinho. Se não tá no DNA, acaba ao longo da vida batendo de frente, de lado, de costas, ele bate no vinho. Então, ele acaba aprendendo alguma coisa do vinho. O povo brasileiro tá começando agora, né, nos últimos anos, a ter esse contato com o vinho. Então, quando o italiano pensa em vender o vinho no Brasil, ele tem que pensar que ele vai ter um interlocutor, né, um cliente que nunca ouviu falar naquela uva, pouco conhece. Então, como é que esse cliente vai comprar? Qual vai ser o fator de escolha dele? Então, assim, a gente tem que se posicionar naquele cliente, né? A gente tem que sair da nossa posição e se posicionar no nosso cliente. Então, o marketing
O marketing é isso. O marketing é não pensar no meu produto, mas eu pensar em quem vai comprar o meu produto. Então, é se colocar, se posicionar no nosso cliente. Então, bom, vamos fazer vamos voltar aí antes de mais nada, para os pilares daquilo que eu chamo de pilares da comunicação. Os pilares da comunicação são quatro, né? São quatro os pilares básicos. Porque se a gente for pensar bem, então são vários os pilares da comunicação. Mas são quatro os quatro pilares básicos da comunicação que vem, antes de mais nada, da PNL, da programação neurolinguística. O primeiro é que se comunica sempre, né? Se comunica sempre, o que quer dizer? Quer dizer que isso é muito importante. Logicamente que a gente vai colocar isso no mundo dos vinhos, tá? Mas a 360 graus, quando eu digo que se comunica sempre, que você esteja quieto, de boca fechada, ou que você esteja falando, você está sempre comunicando. Porque uma pessoa que chega num ambiente, não abre boca, de qualquer maneira, ela está comunicando alguma coisa, né, naquele ambiente. Ela está comunicando, até mesmo que ela não tenha nenhuma intenção de falar, de comunicar. É a mesma coisa uma garrafa de vinho, no mundo do luxury wine, né, do mundo dos vinhos de luxo. A gente sempre diz que quanto menos tem um rótulo no mundo dos vinhos premium, dos vinhos de luxo, menos desenhos, menos imagens, mais glamurosa pode representar essa garrafa. Então, isso também é um tipo de comunicação. Então, a gente, de qualquer maneira, a comunicação verbal ou não verbal, ela sempre é uma comunicação. Então, isso é muito importante, porque o se comunica sempre. É uma coisa muito ampla, porque quando nós estudamos um mercado que a gente quer entrar, né? Um mercado onde eu quero vender, ou então um mercado onde eu quero somente entender o mercado do meu concorrente. Eu tenho até mesmo o meu concorrente, eu tenho até para analisar o meu concorrente, eu tenho que entender como é que ele está comunicando sem que ele diga nada. Então, assim, a comunicação é muito ampla, é muito ampla. O fato de se comunica sempre é uma a 360 graus. Então, com ou sem palavras, verbalmente ou não, com imagens ou sem imagens, no rótulo, no packaging, né, no na embalagem, se comunica também com o nosso site, se comunica também com a nossa logomarca, se comunica com o nome da nossa empresa. Então, tudo isso quando nós pensamos em como Quando a gente cria um produto novo, né? Então, se eu penso em entrar no mundo das latas, né? Nós fizemos uma entrevista com a Taça Wines, que é uma empresa de Minas Gerais, que fez a primeira empresa mineira de latinhas aí no Brasil, e foi muito legal conversar com ele, entender todo o projeto, como foi feito, como foi elaborado e o quanto comunica essa latinha, né? Então, não é só uma latinha de vinhos. Então, toda a comunicação que tem atrás desse produto, né, é muito importante a gente entender esse pilar, né, que se comunica sempre. Outra coisa, o segundo pilar é que o mapa não é um território. O que que significa isso, Karine? O mapa não é um território? Bom, o mapa não é um território é que o meu mundo, né, o mundo de Karine, é diferente do mundo do João. Né? Então, é diferente do mundo do Pedro. Então, cada um tem a sua individualidade. Cada um. Então, eu, produtor, não posso pensar que o meu vinho vai ser. Que o vinho que eu estou fazendo é para mim. Eu tenho que pensar que o vinho que eu estou fazendo é para um determinado mercado. Então, aonde que eu tenho que levar? Onde que eu quero levar esse vinho? O mapa não é território, é que cada lugar é feito de características culturais, de um contexto diferente de outro, tá? Então, é influenciado, tem influências, né, históricas, culturais. Então, se eu faço esse vinho aqui na Itália, com uma determinada influência e eu quero vender ele no Brasil,
eu não posso comunicar esse vinho como eu comunico aqui em Ravenna, onde eu moro, no Rio de Janeiro. Então, esse vinho foi feito aqui com uma certa mentalidade, um certo conceito. Quando eu posiciono esse vinho no Rio de Janeiro, eu tenho que comunicar esse vinho de acordo com a mentalidade dos cariocas, com a comunicação dos cariocas, como meu nicho, a minha persona pode interpretar esse vinho, como a minha persona aceita um vinho, o que ela espera de um vinho, quais são as dores, quais são os sonhos da minha persona. E como é que eu posso encaixar o meu produto nisso? Então, o mapa não é um território, significa isso, o produto não é para mim, né? E ele vai ser comunicado de acordo com o território do meu nicho, né? Do nicho que eu escolhi nesse momento. Então, eu não vou mudar o meu produto, mas eu vou colocar o meu produto no território de outra pessoa. Eu vou interpretar minha comunicação para que o meu produto seja aceito naquele território, tá? Isso é muito importante. E o terceiro pilar é não tratar os outros como você gostaria de ser tratado. A gente sempre diz, trate os outros como você normalmente, né, no dia a dia a gente diz, trate os outros como você quer ser tratado. Mais ou menos, eu acho que no Brasil também se diz isso, né? Eu tô fazendo uma tradução pobre do meu italiano. Trate os outros como você gostaria de ser tratado. Não é isso, gente. A gente tem que pensar que no marketing não é assim, porque se você tratar os outros como você gostaria de ser tratado, você não vai ser eficaz. A gente acabou de dizer, isso é diretamente conexo, né? É conectado ao pilar de antes do mapa, não é território. Porque eu não posso tratar os outros como eu gostaria de ser tratado, porque senão eu não vou ser eficaz na minha comunicação. Se eu acabei de dizer que o mapa não é território, eu não posso tratar o carioca como eu vou tratar o mineirinho, né? Por quê? Porque o carioca tem uma outra percepção do mundo, né? Então a gente tem que colocar a minha comunicação, o meu comportamento, de acordo com o que ele espera, não com o que eu espero. Então trate o outro como ele gostaria de ser tratado, não como você gostaria de ser tratado. Então isso é muito importante. Boa noite, Nicola, bem-vindo. Buonasera, benvenuto. Então, esse é o terceiro e muito importante pilar da nossa comunicação, tá? Então, a gente vai no terceiro, isso é fundamental. E logicamente, gente, que para a gente respeitar esses pilares quando a gente quer vender um produto, é fundamental o quê? Uma análise de mercado. Então, a gente está falando em fazer marketing. Para fazer marketing, que seja um marketing digital do nosso vinho, que seja um marketing estratégico, offline, online, offline, então a gente online ou offline tem que ter uma análise de mercado. Análise de mercado, análise da nossa concorrência, do posicionamento do nosso produto. O que a gente tem que fazer? A gente tem que analisar a localização, para achar um posicionamento do produto, a gente tem que fazer uma análise daquele mercado onde eu quero ir. Como é que eu vou colocar esse produto? Eu tenho que achar a minha persona, eu tenho que saber para quem que eu quero vender o meu vinho. Eu tenho que me colocar no lugar daquela pessoa. Eu tenho que achar as dores da minha persona. Eu tenho que achar como é que ela vive, como é que ela come, como é que ela sente. Somente assim eu vou conseguir sair do meu quadrado e entrar no mundo dessa pessoa para poder responder a todas essas perguntas. Somente respondendo essas perguntas eu vou conseguir respeitar essas regras da comunicação. Porque senão eu vou sempre estar concentrada no meu produto. Lembrando que a comunicação descentra, ela tira o foco do produto e coloca o foco no cliente. Somente assim eu vou ter uma comunicação estratégica, tá? Para poder criar os pontos de comunicação com o meu cliente, os pontos de conexão com o meu cliente. Lembrando aquilo que a gente falou antes, meu cliente não conhece o meu produto. Então eu vou ter que fazer ele se apaixonar naquele pouco tempo que eu tenho através daqueles pontos de conexão iniciais, que a gente vai falar depois quais são, ok? Então a gente começa com. Vamos ver como é que eu começo
tá? A gente vai dar uma ordem nisso que a gente está falando, mas assim, vocês estão entendendo, né? Tem uma lógica em tudo isso. Vamos lá. Quarto ponto, quarto pilar da nossa comunicação. O quarto pilar da nossa comunicação é que nós somos seres, isso aí é muito importante, porque essa frase aqui é uma frase que eu amo, tá? É, não sei se foi ele que criou essa frase, mas eu escutei pela primeira vez do meu coach, do meu business coach, que amo demais, aí o Adam Nockel, e de São Paulo, um business coach com quem eu trabalho e que ensina nos nossos cursos aí no Brasil, e que eu convido vocês aí a ir googlar, Adam Nockel, e ele diz que nós somos seres emocionais, ok? Que vivem experiências racionais, ou seja, nós vivemos experiências racionais, mas somos seres emocionais. Então, o que acontece? Nós fazemos. Oi, Ale! A minha equipe toda do Brasil está se conectando aí, gente. Ex, Luiz também tá aí, hoje já fugiu, não sei, mas o pessoal aí tá me dando uma força. Obrigada, galera. Então, nós somos pessoas que vivem experiências racionais, mas. De modo emocional. Então, na nossa experiência racional do dia a dia, o nosso emocional está conectado. Então, a gente escolhe com a emoção. No meio de uma experiência racional, quem escolhe, quem decide é a emoção. E o que isso quer dizer? Isso quer dizer que se eu comunicar com o meu cliente através dos canais de comunicação certos, e se eu me comunicar diretamente com a emoção do meu cliente, isso quer dizer venda, ok? Porque mesmo ele vivendo uma experiência racional, o que escolhe, o que faz ele comprar é a emoção. Mas isso depende de mim. Isso depende de mim emocionar o meu cliente. Mas eu só vou conseguir emocionar o meu cliente se eu conhecer o meu cliente, se eu souber como falar com o meu cliente, se eu souber como criar essa troca de esse rapport, né? Esse rapport, se fala, né, aí no Brasil, esse rapport com o meu cliente. Para fazer isso, a gente vai voltando para trás. Eu preciso ter feito uma análise de mercado, eu preciso ter conhecido a minha persona, as dores da minha persona, eu preciso ter entendido como comunicar, usar as palavras dele, as palavras do mundo, da situação cultural dele, situação cultural, a situação geográfica dele, não só que tipo de, quais são os medos dele e não os sonhos dele. Então, tudo isso a gente volta nos quatro pilares. Se comunica sempre, o mapa não é um território, né? Falei também que não faça, não trate as outras pessoas como você gostaria de ser tratado. Não, eu preciso conhecer as outras pessoas e tratá-las como elas querem ser tratadas. Assim eu crio esse rapport que vai fazer sim que elas possam escolher com a emoção durante uma experiência racional. Então aí eu vou fechar esse sistema que é o sistema da venda. Então o marketing. O marketing é isso, o marketing no vinho, mas o marketing em qualquer coisa é isso. E aí a gente criou aquilo que é o que a gente estava falando antes, a base para poder, principalmente no nosso caso aqui, eu estou na Itália, eu quero vender um vinho no Brasil. A minha marca é nova, né? Então, esse é o nosso exemplo, mas isso aí é um exemplo para qualquer marca nova que entra no mercado, né? Eu preciso fazer com que o meu cliente, com que o meu, a minha persona, né, meu futuro cliente, meu potencial cliente, confie em mim e compre o meu, né? Olha só, eu tô com vinho, olha, gente, esse rótulo, como é que é exuberante, exótico. Então eu levo um vinho desse da Itália para o Brasil. Para um brasileiro confiar num vinho que vai chegar aí num preço de importação. Um preço de. Então, não é um preço barato. Um vinho que eles não conhecem, uma marca nova. Eu tenho que ter uma ótima comunicação, tá? Então, o meu importador tem que ter uma rede de vendas, né? De agentes, ou o que for, ele mesmo, tem que ser muito bom para comunicar a história desse vinho,
o rótulo desse vinho tem que ter um appeal, tem que ter um allure, uma. Não basta dizer esse vinho é italiano, né? Tem que ter aqueles pontos de conexão, aqueles pontos de contato com clientes que façam muito mais além do que o vinho é italiano. Porque, ok, a qualidade, tem tantas coisas que a gente acha, ah, só isso vende o vinho. Não, não é assim. A gente tem que ir além, foi aquilo que eu disse antes, né? Que vão tocar os quatro pilares da comunicação, que todos esses pilares tocam sempre a mesma coisa, que é emoção. A emoção é confiança, a emoção é você conseguir criar essa conexão que é feita através de o quê? De confiança. Você tem que trazer esse cliente para você. Às vezes você não consegue falar com esse cliente, então você tem que trazer através desses pontos de conexão. Então vamos lá, quais são esses pontos de conexão que a gente tem com o cliente? Os pontos de conexão são, antes de mais nada, antes de falar dos pontos de conexão, esqueci de dizer uma coisa, gente. Estamos vivendo numa era, né? Essa é uma observação muito importante que eu sempre, ultimamente, eu gosto muito de evidenciar. Tem um ano e meio, né, mais ou menos, que o nosso dragão, né, lá na China, espirrou e molhou o mundo todo. Então, é um ano e meio que a gente está nesse momento de pandemia, Covid, e é uma nova era, o mundo mudou, né? Então, a nossa realidade começou com uma realidade de pânico, né? Essa é a verdade. O que aconteceu? Essa realidade de pânico, vamos dizer a verdade, se transformou rapidamente, que essa é uma conexão importante, porque mudou totalmente é uma nova era, mudou totalmente o comportamento humano, né? A nível de comunicação, mas também a nível de rapport, a nível de confiança, e mudaram os canais de comunicação, né? Porque nós passamos rapidamente do pânico para reação, né? Para a reação, e a reação qual foi? A digitalização, né? Tínhamos que reagir, e a reação não tinha outra que senão a digitalização imediata de tudo, de qualquer coisa, de qualquer maneira. Então só falta a gente produzir vinho através da internet, porque até outro dia muita gente nem conhecia, não tinha nenhum conhecimento do mundo do vinho, né? Bom, peraí rapidinho, gente, já que eu tô no tema, né? Deixa eu degustar rapidinho. O meu rosé, Irpinha DOC, que tá uma delícia. Então, essa aproximação à tecnologia de quem às vezes nem tinha uma ideia, então foi assim. Inovação, tecnologia, velocidade, foi tudo muito rápido, né? Mas ao mesmo tempo deu uma grande visibilidade para muitas empresas, para muitos profissionais. Nasceram novas profissões no mundo do vinho, nasceram novas. Assim, teve realmente uma visibilidade incrível, tá? No mundo do vinho. Foi uma ótima oportunidade. Então, esse isolamento social. Esse isolamento social deu uma grande oportunidade no nosso setor vitivinícola. Então, oi, bem-vinda no nosso setor vitivinícola. Mas o que acontece? Isso nos ajudou a democratizar e a humanizar o vinho, né? Muita gente, principalmente no Brasil, tanto é que o consumo, né, o consumo do vinho, os cursos de vinho, o amor pelo vinho. A gente tem aí muita gente que antes bebia cerveja e agora aprendeu e se aproximou desse mundo maravilhoso. E isso é muito bom. Então, só que a gente tem que, quem trabalha, quem vende vinho, tem que prestar atenção a não perder o foco e não misturar, como é que se diz? E não desvalorizar o produto, porque democratizar e humanizar é uma coisa, desvalorizar
o produto é outro. Eu gosto muito de. Eu peço muito para prestar essa atenção, porque a gente precisa criar, né, o contato com o cliente, sim, mas mantendo sempre aquele que é o valor do nosso produto, ok? Então, nós temos que abrir um novo mercado, nós temos que apresentar. Então, a gente é necessário individualizar a nossa persona e criar esses pontos de conexão, que a gente vai ver agora quais são, mas ao mesmo tempo sempre mantendo a identidade do produto. Eu falei antes que eu preciso aprender a comunicar com cada persona, com cada nicho. Se eu vendo para o Rio de Janeiro, eu preciso comunicar com carioca de um jeito. Se eu vendo para Salvador, eu vou comunicar com baiano de outro jeito. A comunicação tem que ser localizada. Eu não posso vender o meu vinho para todo lugar do mesmo jeito. Infelizmente, essa é a realidade. A comunicação, o mapa não é território. Vamos lembrar disso, gente. Cada lugar tem a sua cultura. O meu produto tem que ser, a identidade do meu produto tem que ser mantida. Mas a minha comunicação, ela é adaptada respeitando a cultura da minha persona. Eu preciso entender exatamente aonde está o meu nicho, aonde está o meu público, tá? O meu cliente, e eu preciso comunicar do jeito que ele entende, do jeito que ele quer, como ele quer ser tratado, ok? Porque senão ele não vai. Eu sempre digo, eu dou meu exemplo, eu sou brasileira, eu sou carioca, eu vivo na Itália há 29 anos, mas eu tô tão bem aqui, por quê? Porque eu me adaptei à Itália. Eu não podia chegar aqui e esperar que os italianos se adaptassem a mim. Senão eu não ia dar certo. Então, ou eu não poderia esperar isso. Então, eu entrei tão bem nesse contexto porque eu me adaptei a essa situação. Então, é a mesma coisa. O que isso quer dizer? Que naturalmente o nosso primeiro ponto de contato com o nosso cliente é genérico, tá? É muito genérico. Qual é? É o nosso site, tá? Então, o nosso site é o nosso primeiro ponto de comunicação, de contato com o nosso cliente. Ele tem que ser, ele é genérico, né? E ele tem que ser, ele tem que comunicar com todo tipo de cliente que a gente pode ter, com todos os nichos. E como são nossos clientes? Nós temos os clientes que são mais comunicativos. Nós temos aqueles clientes que são mais visivos, temos aqueles clientes mais emocionais, temos aqueles clientes que gostam mais da música, temos aqueles clientes mais sinestésicos. Então, nós temos que estudar um site que represente sim a minha marca, que represente sim a minha filosofia, mas que consiga passar tudo isso através de uma comunicação mais global. Que tenha nos textos também uma comunicação que consiga tocar todo tipo de comunicação verbal. Então, auditiva, sinestésica, visiva. E isso é importante, para isso é importante a gente ter um profissional que nos siga nisso. Então, isso, olha aí, a gente falou dele, ele tá entrando, gente. Olha aí o nosso business coach, o Adan, tá entrando. Adan, já te citei umas 3 vezes aqui, tá? Então é muito importante a gente ter um profissional que nos siga nisso. Então, o nosso site é importante, é fundamental. Que eu ia dizer, o Adam me distraiu. Olha, eu ia até falar aqui que além de citar o Adam, vocês podem, ô meu amor, vocês podem entrar depois. Vai ficar gravada aqui essa live. Depois o Adam vai botar lá embaixo o link aí dos cursos que ele acabou de lançar aqui, né, Adam, pro pessoal aí, porque eu acabei de falar de você antes, é que você chegou tarde. E além do site, a gente tem o quê? O rótulo. Nosso rótulo é muito importante. O nosso rótulo também, ele tem, logicamente, ele tem que interpretar a nossa empresa. Ele tem que interpretar a nossa imagem, a nossa identidade.
Mas, por exemplo, no caso de exportação, é muito delicado. O rótulo é uma coisa muito sensível. Porque em alguns países é muito importante fazer uma pesquisa de mercado, porque o rótulo é um daqueles instrumentos, vamos dizer assim, de ingresso e de contato com o cliente, que pode ser símbolo de sucesso, mas também, infelizmente, pode ser símbolo de fracasso. Então, a gente pode investir muito, fazer uma estratégia muito interessante de ingresso no mercado e, infelizmente, a gente pode errar o quê? Errar num ponto que é um ponto cultural. O rótulo, às vezes, ele pode representar a nossa identidade da empresa, mas no mercado, não sei, no mercado asiático, árabe ou em algum lugar do mundo, as cores podem estar erradas, a imagem do rótulo pode ser ofensiva. Então, é fundamental fazer uma pesquisa de mercado para entender também se o nosso rótulo pode ser um ponto de força, um ponto fraco na nossa estratégia de exportação. Então, é muito importante que o nosso rótulo entre numa análise de mercado também nesse caso, ok? E outra coisa, a nossa logo, né? A logo da nossa empresa também é um ponto de contato. Então, a gente é outra coisa que a gente precisa analisar, porque às vezes a logo da nossa marca pode ser um ponto de força, um ponto de contato muito importante. Então, a nível cultural, e se fosse, a gente pode usar a logo. Muitas vezes a logo pode entrar antes mesmo do nosso produto. Então, assim, numa estratégia de marketing, a logo, como a Nike, todo mundo conhece a Nike, né? Muitas vezes a palavra Nike não aparece, aparece a logo. Então, a logomarca. Então, o ponto de contato da empresa, se a estratégia de marketing for bem feita, às vezes a gente cria um brand em um país que pode ser tão forte quanto o produto. Então, o ponto de contato... Oi, Andrea, tchau, bem arrivato. O ponto de contato é uma coisa muito importante, porque cria também uma cultura atrás da nossa marca, né? Atrás do nosso brand. E tudo isso é estudado antes da gente entrar no mercado. Ou porque a gente está criando uma marca nova, ou porque a gente está entrando no mercado novo. Então, é fundamental que a gente entenda, e tudo isso é muito ligado à cultura do povo, cultura daquele mercado, daquele território que a gente está querendo abrir, ou então com aquele novo produto, com aquele novo packaging, né? Com aquele novo embalagem. Se a gente está lançando um vinho em lata, um red drink, uma coisa nova, a gente pode mudar o logo, criar uma coisa, né? Um brand novo. Então, é uma análise muito importante a ser feita. Outra coisa é storytelling, né? Muita gente esquece que tem uma história. Essa semana eu fiz uma consultoria muito importante para uma empresa, com um distribuidor, e a empresa italiana se concentrou somente nos produtos. Então, nós fizemos toda a consultoria. Então, contamos dos produtos, toda a parte de vinificação, e contamos tudo. No final, o distribuidor fez uma única pergunta. Me disse, por favor, me conte a história da empresa. Então, assim, a história, né? O que faltou na apresentação foi justamente a história, que era o que o distribuidor queria saber, o que ele queria comprar. Era o storytelling, o que que tem atrás de tudo isso? Era a história, o que que ele queria se emocionar. Então, a história emociona as pessoas. Todos nós crescemos com as histórias, todos nós crescemos sonhando e visualizando as coisas. Nós visualizamos, a nossa mente é acostumada a criar imagens através, escutando as histórias. Então, é muito importante nós sabemos contar as histórias da nossa empresa, então, da nossa marca, e principalmente as empresas de vinhos, até mesmo as novas empresas de vinhos, né? Nossa marca, mesmo sendo nova, principalmente no Brasil, as vinícolas
não são tão históricas como as vinícolas que eu tô acostumada a tratar na Itália, que são de 1600, 1000, tem a idade do Brasil praticamente, as vinícolas com quem eu trabalho, mas são vinícolas mais jovens, então isso mesmo, a história base. Então, as histórias, mesmo sendo histórias jovens, né? É raiz, lógico, Luiz. Então, essas histórias são fundamentais, porque essas histórias, elas criam uma conexão no cliente. Então, o cliente, toda vez que ele ver o vinho, que ele ver o seu produto, ele tem um link, ele tem uma conexão mental com você, ele criou uma sinapse, né? Uma emoção com a sua marca. Isso fica, ele vai contar, ele vai ser um seu porta-voz, um passaparola, como é que se diz? Um boca a boca, né? Aí o Adam vai me ajudar. Ajuda muito na credibilidade e na conexão emocional. Isso mesmo, olha, é ótimo a gente ter um coach que nos ajuda com as palavras certas, né? E, então é fundamental. Então a storytelling também é um outro ponto de contato fundamental com a nossa empresa. E logicamente, isso é venda, né, gente? Então o que a gente estava falando é isso. Esses são os pontos de contato. Então, é o site, é o rótulo, é a embalagem, né? A embalagem, porque quando eu tô no supermercado, então vocês, assim, imaginem, a gente está numa gôndola, né? E eu vejo uma etiqueta de um vinho diferente, um packaging diferente, né? Uma embalagem diferente, uma garrafa mais gordinha, mais baixinha, onde todas as garrafas são diferentes, são iguais. Ou então, todos os rótulos iguais, aí eu vejo aquele rótulo, sei lá, que é branquinho com, não sei, com... Assim, a parte visível é fundamental. Então, eu que não conheço o produto, eu que não sei o que tem dentro daquela garrafa, naturalmente, o meu primeiro contato com o produto é a parte visível. Então, é fundamental que eu tenha uma logomarca, que eu tenha um nome, que eu tenha um rótulo, que eu tenha uma embalagem de impacto. Logicamente, repetindo, se eu sou um exportador, se eu sou uma empresa que está vendendo em outro mercado, antes de fazer um passo desse, eu preciso fazer uma análise de mercado e entender se o meu produto pode ter um sucesso no mercado, em um mercado com aquele rótulo, porque senão é dar um tiro no pé, porque eu vou fazer um investimento, eu vou muitas vezes eu invisto, eu vou no país, eu faço tudo para descobrir depois que não é aceitável. Às vezes a gente, né, a gente trabalha também com a China, a gente vende, nós fazemos tanto para descobrir que lá rótulo de certas cores não se vendem. Então é inútil, a gente é muito importante fazer esse tipo de trabalho. Então, a pesquisa de mercado é fundamental, não é uma escolha, né? É uma obrigação, né? É uma obrigação. E isso não é só para quem decide exportar. Também no mercado interno, qualquer investimento, planejamento antes da ação, isso mesmo. Eu não estava achando essa palavra, Luiz. Você sabe que eu com português tenho uma certa dificuldade. Você é melhor do que ninguém sabe, né, Luiz? Você me manda uns e-mails e eu fico te perguntando certas palavrinhas que até me envergonho. Mas obrigada pela ajuda. E é isso, gente. Essa era um pouquinho o tema de hoje, porque eu queria muito... Para mim era muito importante a gente tocar nesses pequenos detalhes, porque cotidianamente, não só respondendo as perguntas que vocês me mandam, mas cotidianamente, muitas pessoas que hoje passaram, algumas pessoas que passaram por aqui hoje, trabalham comigo, me seguem e sabem que todo dia a gente briga com os nossos clientes pelas mesmas coisas. Então, eu bato sempre na mesma tecla, que são as teclas de base, né? São as teclas básicas de exportação, de planejamento, de comunicação, que a gente
bate na mesma tecla, e não é que adiante muito, né? Mas a gente vai continuar batendo. Porque é fundamental, gente. É fundamental para o sucesso de qualquer negócio, eu repito, não só em um plano de exportação, mas também em qualquer plano de venda, né? E o Adam sabe melhor do que eu, que ele está no mercado aí há vários anos e segue empresas que fazem projetos, planejamento, agora está seguindo vários cursos de venda e montou cursos justamente para isso, porque é o que o mercado precisa e pede, e justamente porque assim, criar projetos enormes, mas sem ter aquilo que eu chamei os pilares, é como a gente construir uma casa sem os pilares, sem a fundamenta, né? Acho que é fundamenta que se diz em português. A casa, mais cedo ou mais tarde, ela cai, né? Então, esses pontos no wine marketing são realmente fundamentais. E são pontos básicos, porque mapa não é território, se comunica sempre. Então, parceria de sucesso. É realmente o básico. Então, eu queria realmente, de coração, deixar essas dicas aí para vocês, esperando que tenha sido um monólogo, mas um monólogo de valor, né? Que eu tenha deixado uma contribuição aí de valor, porque eu acho que era importante. Vamos ver aí? Muitas vezes o básico bem feito faz toda a diferença no resultado. Mas é isso, é realmente o que eu acho. Eu acho que é isso, é a fundamenta, né? Acho que sem uma boa base é inútil. A gente não pode pensar em construir um castelo se não realmente não tem essa base. Então a gente precisa se concentrar nesses primeiros passos para poder realmente construir uma boa estratégia de marketing. Daí, e quem trata de marketing digital e toda outra parte, online e offline, vai me dar razão. A gente está falando realmente dos primeiros passinhos. Daí é só crescimento e daí é só realmente sucesso. Mas é isso, eu agradeço aí a companhia aí que o pessoal me fez, a minha equipe e os nossos amigos que passaram aí. Obrigada, Alessandra, Luiz, Adan, todo o pessoal que passou. E muito obrigada mesmo. Espero realmente que tenha sido, repito, um conhecimento de valor, realmente. E que essas dicas aí fiquem. Se qualquer coisa, é só entrar em contato aí no Direct. Essa live vai ficar no IGTV. E fica a dica aí pro Adan, que tá aí com a gente. Adan, depois você escreve lá embaixo, por favor, aí o link lá do curso, tá? Por favor. E mando... Obrigada, Sara. Obrigada mesmo. Agradeço a todos. E um super abraço, gente. Eu sei que aí é inverno, mas aqui tá um calor danado. Eu vou agora me fechar no quarto com ar-condicionado, que vocês não têm ideia como é que foi essa live com meu óculos fazendo... Como é que se diz? Condensa, né? Não sei se diz assim em português, né? Sabe como é que... Tá uma coisa horrível. Um super... Ah, em breve novas turmas. Ah, é porque fechou agora, né? Eu sei. Pois é. Super abraço, tá, gente? Obrigadão, a gente se vê na terça que vem. Abraço. Aqui na Itália tá começando as férias, tá? E depois vai ter o período de férias e aí a gente volta em setembro. Porque eu não sei se vocês sabem que aqui a gente é o contrário, né? Vocês fazem férias em janeiro e nós fazemos em agosto. Então aqui é altíssimo verão e... É o contrário, né? É tudo o contrário. É altíssimo verão e a gente começa... O nosso carnaval é como se fosse agora. É como se fosse super carnaval. Pena que não tem música, não tem nada. Beijo, gente. Boa noite a todos. Um abraço. Tchau. Obrigada.